papai, adeus mamãe. Eu sou o filho que volta a bater na mesma porta que há muito tempo eu fechei, quando eu fui embora chorando, e aqui também soluçando. Papai, mamãe, deixa hoje de volta. Eu vejo a gaiola vazia no canário que um dia eu mesmo mandei soltar. Talvez um pobre passarinho voltou ao seu velho ninho como eu voltei. Eu vejo meu cão policial latindo ali no quintal, nem me reconheceu. Vem logo, vem ver o seu dono, que te deixou no abandono sem ao menos dizer adeus. Já vai alta madrugada, eu vejo a janela fechada do quarto dos meus velhinhos. Talvez, mãezinha, chora, sem nunca pensar que agora seu filho está sem perdido. Talvez pensam que eu morri, porque eu nunca lhes escrevi desde a minha despedida. Talvez já devem estar caminhos, já na curva do caminho que conduz ao fundamento. Abre a porta, papai. O seu filho está de volta para pedir sua atenção. Eu sei que a sua voz não sai, pois ela está cortada pela emoção. Deixe as lágrimas derramadas banharem seu peito de dor. Eu que vivi, papaizinho, 20 anos sem carinho, eu quero agora o seu. Papai, cadê minha mãezinha? Meu pensamento adivinha, olhando nos olhos seus. Meu filho, sua mãe aqui aparecida não foi de você. Foi-se embora morar com Deus, igual uma flor entre espinhos, uma galinha do chão. Papai, como você está velhinho, os seus cabelos estão branquinhos como as tardes sem fim. Eu vejo nas paredes a fotografia da mãezinha que um dia eu deixei a gente. Parece que ela me disse: meu filho, como eu estou feliz em ver você regressar. Eu parti para fazer riqueza, para tirar da pobreza eu, meu pai e minha mãezinha. Mas eu compreendi tarde demais que eram os meus velhos pais a maior riqueza que eu tinha. Valeu, obrigado, Fausto. Uma salva de palmas pro camarada aqui, rapaz. É o Rosinho. Rosinho, obrigado aí, cara. Amanhã já tá junto de novo até o dia 13, beleza? A foto da partida que eu calo lá, bora lá. Aqui cada mergulho é um flash, rapaz. Ah! Rosinho, obrigado.